Muito bem, de volta com mais uma transmissão direto dos Jogos Regionais 2018, direto agora da Vila Pereira, onde está acontecendo futebol. Futebol pegando fogo aqui, hein? Eu estou aqui com o Schmidt, que está representando aqui a Matonense. A Matonense está representando Matão nos Jogos Regionais. Daqui a pouquinho tem Matonense e Tabatinga. E você pode conferir este super jogo pelos Jogos Regionais 2018 aqui no estado da Vila Pereira, ok? Vou falar com o Schmidt para falar um pouco sobre esse jogo, né? Qual que é a expectativa aí, Matão, daqui a pouquinho em campo, a Matonense aí com os seus jogadores representando a cidade de Matão. Qual que é a expectativa aí para esse jogo logo mais com Tabatinga? Boa tarde. A expectativa é grande, né? Nosso time está vindo aí de uma sequência de um campeonato paulista amador. E agora, para dar sequência no trabalho, para não ficar muito tempo parado, nós vamos representar Matão. Muito orgulho que vamos representar Matão. E a expectativa é aquilo que eu falei para você, é grande. Vamos ver como que a equipe deles vai se suportar para que a gente possa também aplicar o nosso futebol. Aqui é o sub-20 ou é uma categoria livre? Nós estamos com o sub-20 e o 17. Nós fizemos uma mistura, mesclamos. Né? E o sub-20, diga-se aqui de passagem, está mandando muito bem no Campeonato Paulista, né? Está na segunda fase, vai ter jogos aí contra o Palmeiras, Corinthians, acho que o Inter também, né? E parte desse time estará daqui a pouquinho em campo, né? Não, com certeza. Vamos procurar agora classificar novamente para a terceira, para a gente pegar, ver se a gente consegue trazer Santos, São Paulo para cá, ver começar a trazer os times grandes para Matão. E já conseguimos trazer Corinthians e Palmeiras. É uma etapa difícil, mas não, nada é impossível. O time está trabalhando para isso. Vou pedir para você vir um pouquinho para cá, Schmidt, que eu quero que o pessoal de casa aí acompanhe um pouquinho o jogo que está acontecendo nesse momento. Você sabe quem está jogando aí, porque você está acompanhando aí, e é um jogão, pelo que eu estou sabendo ali, 6-0, hein, Schmidt? 6-0. Santa Lúcia e Cristais Paulista. Cristais Paulista está ganhando de 6-0. Dois golaços do número 4 dos Cristais Paulista aqui. Jogaço. Maravilha, então. Todo mundo convidado, então, para daqui a pouquinho, logo mais, Matonense, representando a cidade de Matão nos Jogos Regionais, aqui no estádio da Vila Pereira, né? Vamos passar a informação por completo aqui, ó. O estádio é o Estádio Municipal Juvenal dos Santos. Estádio Municipal Juvenal dos Santos fica na rua Constantino Bastia, número 129, na Vila Pereira. Daqui a pouquinho, então, Matão e Tabatinga no futebol masculino. Outras atividades estarão acontecendo durante todo o dia, outros jogos, outras disputas, outras modalidades. Vou falar algumas aqui, por exemplo, onde tem mais Matão aí? Quais mais modalidades tem nesta quinta-feira? Tem Matão no vôlei masculino, Matão e Pitangueiras, às 19 horas. Tem Matão e São João da Barra, às 20 horas. Aí já é no vôlei feminino livre. Tá? Os dois jogos aí serão no 10º Chiosini. Tem Matão também, tem mais jogos aqui de Matão, deixa eu acompanhar aqui, pegar a tabela, que está em minhas mãos, né? Matão em Bebedouro, handball feminino livre, vai ser no Gija, ok? Lá no Parque Aliança, fica na rua Tomás Spinelli, no Parque Aliança, Matão e Bebedouro. Conferindo aqui a minha lista, a programação desta quinta-feira, tem mais Matão sendo representada aqui na modalidade futebol feminino, aliás, desculpa, Matão no futebol masculino, é o jogo que está acontecendo agora aqui. Matão e Tabatinga. E temos também Matão no xadrez. Matão masculino livre, Matão em Barretos. Matão no xadrez acontece no clube ABB. Fechou então a programação de hoje do dia 19 nos Jogos Regionais 2018. Prefeitura de Matão mostrando aí um pouco do que acontece, né? São muitos jogos, muitas competições e nós estamos mostrando aí os principais para você. Prefeitura de Matão nos Jogos Regionais 2018.